bruised and battered, I couldn't tell what I felt. I was unrecognizable to myself. I saw my reflection in a window and didn't know my own face. Oh brother, are you gonna leave me wasting away on the streets of Philadelphia? Há pouco mais de um ano, os moradores desta comunidade em Petrópolis, região serrana do Rio de Janeiro, viveram um dia de terror. A chuva forte provocou deslizamento de terra. O barro que desceu deste morro destruiu 7 casas. 8 pessoas foram soterradas. Uma mulher e uma criança que moravam neste terreno morreram. Até hoje, a vida dos desabrigados não voltou ao normal. Hoje se encontra em aluguel social, sabe, nos bairros, nós corremos atrás para arranjar moradia para eles. Maria do Socorro, que assistiu o drama das famílias, também já foi vítima. A casa dela ficou destruída depois de ser atingida por uma construção que desabou com a chuva. O barraco havia sido erguido em cima do morro. Caí com a minha filha de 2 anos no colo, né, e a terra me tampou toda, eu só fiquei com um pedaço desse pedacinho pro lado de fora. A dona de casa nunca superou as tragédias e hoje tem pavor de chuva. Eu estava vivendo assim, chovia, eu tomava calmante, que é para mim não ver barulho da chuva, trovoada, então não posso ouvir barulho de chuva aqui. Como milhões de brasileiros, Maria do Socorro e Flor de Lis vivem em áreas de risco, onde cenas como esta não são raras. Em Petrópolis, centenas de pessoas já perderam a vida em deslizamentos de terra. Em 1988, 173 moradores de uma comunidade irregular morreram soterrados depois de um temporal. Em 2001, foram 54 mortes. Este ano, a chuva voltou a castigar quem mora em áreas de risco aqui em Petrópolis. Nesta comunidade, um temporal provocou um deslizamento de terra neste morro que destruiu 3 casas. 2 pessoas morreram soterradas. Nos terrenos interditados pela Defesa Civil, ainda estão as marcas da tragédia que também deixou desabrigados. Depois de visitar a região, este engenheiro afirma: uma ocupação irregular no topo do morro deve ter feito a terra ceder, provocando o acidente. Está mais impermeabilizado lá em cima, o escoamento superficial aumenta e a espessura de solo está muito fina. A gente vê as raízes dos vegetais bem suspensas, que pode ter feito pressão, ter feito uma lubrificação de todo esse material que veio descendo e caiu. As ocupações irregulares viraram caso de justiça na cidade. Segundo esta procuradora da República, além do risco para a população, as invasões ainda agridem o meio ambiente. Muitas estão em área de proteção permanente. A Prefeitura já foi obrigada pela Justiça Federal a tomar providências para resolver de vez o problema. Avaliar quais são as casas que estão em área de risco, as que não estão em área de risco podem permanecer. As que tiverem área de risco, claro, precisam ser removidas com realocação dessas pessoas. O município tem 5 meses para cumprir a determinação, mas o secretário de Meio Ambiente já adiantou que vai pedir a prorrogação do prazo. Segundo ele, não existe espaço disponível em Petrópolis para receber as famílias. E mesmo que tivesse, seria impossível resolver a questão agora por um motivo simples: falta de dinheiro. Nós pegamos uma cidade com mais de 200 milhões de dívida. O que nós não podemos é prometer para a população coisas que não podemos cumprir, senão nós estaríamos fazendo a mesma coisa que fizeram ao longo desses anos. Os argumentos não convenceram a procuradora. Segundo Vanessa Seghese, a prefeitura tem terrenos de sobra nos outros 4 distritos de Petrópolis, onde podem ser construídas casas populares. Para ela, a falta de recursos também não é justificativa. Aí você tem, de 2003 até agora, 2009, 6 anos para o município se estruturar. A questão da ocupação irregular, ela é muito séria em Petrópolis e não pode ficar à mercê das gestões. Hoje, 400 famílias desabrigadas em outras tragédias recebem todo mês uma ajuda da prefeitura. Gente como os vizinhos de Seu Sebastião, que perderam tudo. Aqui tinha uma casa completa aqui, morava uma família inteira aqui, entendeu? Inteira, a terra veio lá de cima do morro e levou tudo. Mas nem todos conseguem o benefício. Lígia, que também já teve a casa destruída depois de um deslizamento de terra, ainda luta pela ajuda da prefeitura. Eu fui na Secretaria de Habitação para pedir um socorro, chegou lá e eles falaram que só ali já tinha mais de 300 pessoas esperando um aluguel social ou um muro de contenção. A família de Lígia corre o mesmo risco que os moradores desta casa, onde os sinais de perigo são evidentes.
Esse aqui é um exemplo de uma área que devia estar sendo protegida para se evitar riscos dessa comunidade que está no topo desse morro, que pode deslizar, como a gente já está vendo os indícios desse material que já desceu aqui. Na rua ao lado, essas rachaduras no chão são indícios de que o peso das casas está fazendo o solo ceder. Essa massa de terra aqui está descendo lentamente. Isso aqui está indicando, quer dizer, se não se corrigir esses fatores, pode, uma hora para outra, com as chuvas, haver um deslizamento de toda essa massa. As evidências estão por toda a parte. Para evitar novas tragédias, é preciso impedir outras invasões e desocupar as áreas de risco. Quem depende da ajuda do governo só espera que a solução não chegue tarde demais. A gente fica na espera, esperando a casa social, né? Essas casinhas que eles fazem, mas eles falam que todo ano, como cai barreira em cada lugar, só vai arquivando.